pessoal, eu quero mostrar para vocês uma fruta e quem souber o nome aí que me diga, né? Porque eu não sei. Essa fruta aqui, ela dá em janeiro aqui na minha região, né? Em janeiro, fevereiro, ela parece um jabuticaba. Ela parece muito um jabuticaba, só que é uma pena que... Ó, tirei um aqui. Ela parece jabuticaba, só que ela é muito azedinha. E o pé aqui, ó, o pé tá aqui, de onde eu tirei, né, daqui, ó. Você vê mais aqui, ó. Ó, o tronco mesmo é esse bem daqui, ó. Ó, tem até mais aqui, ó. Ela parece muito jabuticaba. Parece muito. Só que ela é bem azedinha e aqui em Teresina, Piauí, ela dá em janeiro, por aí assim. E tem muitos no chão aqui caído. É isso aí. Se alguém souber o nome aí, eu peço que vocês me digam qual o nome dessa planta.